Olá, o Super Esportes traz tudo do futebol pernambucano para você. Super Esportes em casa, galera. Pois é. E a gente vai falar da vitória do Santa, aliás, vitória na raça, na vontade, na determinação, sofrida, mas a torcida do Santa Cruz comemorou. O Santa venceu de virada a equipe do 13 no estádio do Arruda na segunda rodada do Campeonato Brasileiro da Série C. Vamos ver como é que foi. Santa Cruz e 13 fizeram um jogo cheio de emoções no Arruda. E o time da Paraíba aproveitou um contra-ataque para abrir o placar com o atacante Hermínio, que recebeu na área e mandou para o fundo da rede. 13-1, Santa Cruz 0. O empate da equipe tricolor não demorou a acontecer. E olha, foi um golaço. Paulinho arriscou de longe, acertou o ângulo esquerdo do goleiro Jefferson. Santa Cruz 1, 13 também 1. Jeremias bem que tentou a virada, mas a bola subiu. Na segunda etapa, Vitor Rangel, que substituiu o artilheiro Pipico, que saiu de campo machucado, teve duas chances para marcar. Nessa cabeçada, a bola foi em cheio na trave. Mas foi o Galo da Borborema quem chegou para valer. Na cobrança de escanteio, o meia Douglas Lima conseguiu um lance raríssimo para o futebol, fazer gol olímpico. Pode acreditar, 13-2, Santa Cruz 1. Quando a derrota coral parecia certa, veio o milagre. Aos 43 minutos, Chiquinho recebeu livre de marcação e soltou a bomba para deixar tudo igual. Santa Cruz 2, 13 também 2. E a reação não parou por aí. Nos acréscimos, o árbitro marcou pênalti em cima de Vitor Rangel. O lateral Totti foi para a cobrança e decretou a incrível virada do Santinha. Final, Santa Cruz 3, 13 2. Você venceu um jogo contra uma equipe muito boa, no modo de ver, uma equipe muito bem montada. Não foi à toa que ela foi campeão paraibano. Isso só vem a valorizar mais o nosso grupo. Isso é mais um motivo de aplaudir o elenco, o grupo do Santa Cruz. E claro que isso dá confiança de a gente saber que a gente está no processo, estamos no processo correto, estamos no processo certo. Já fiz um comentário aqui sobre a vitória do Santa, assim que terminou o jogo, a gente postou os gols. E, claro, comentei também a bravura, a determinação desses guerreiros do Santa que não desistiram, né? Apesar dos erros do técnico Itamar na escalação do time, acho que ele se precipitou. Aliás, ele até elogiou o Jaderson, né, que entrou no time. Mas eu acho que a postura do time do Santa tem que ser outra. Lamentar pela contusão do Pipico, né? Ele que vinha numa fase boa, de repente desceu a ladeira e não fez mais gol e agora se contundiu. Preocupa o departamento médico da equipe do Santa Cruz, né? Mas o Santa vai buscar o seu objetivo, que é estar sempre entre os quatro ali do grupo do Santa Cruz na Série C do Campeonato Brasileiro. É por aí. Olha, vamos falar do Sport, que joga nessa quinta-feira às 7h15 da noite no estádio da Ilha do Retiro, enfrenta a equipe do Santos. A propósito, o time do Sport deve ser o mesmo, né? Com a formação, inclusive, com o Lucas Venuto pela direita, né? É a opção, o Marquinhos na esquerda e o Elton na frente, que tá sendo importante o Elton. O Elton tá vendo uma boa fase, se preparou para isso, e o time do Sport vai com essa postura diante do Santos. Muita atenção no Marinho. O Marinho é um cara que tá criando muito nesse time do Santos, é um jogador diferenciado, porque ele é muito rápido, é um cara que vai para dentro, dribla, quer dizer, ousado. Tem que ter uma preocupação também com o pequenininho, o Soteldo lá, que é um jogador que marca bastante. Atenção nele, torcida do Sport, jogadores do Sport do Recife. Tem dois assuntos para a gente comentar aqui, que é justamente essa questão da torcida organizada do Sport. Eu não entendi até agora porque a torcida foi protestar. O Sport começou bem o Campeonato Brasileiro da Série A, ganhando a equipe do Ceará, que é campeão do Nordeste. Depois fez uma boa partida diante do Vasco, perdeu, mas poderia inclusive ter empatado. Eu falei aqui, muito torcedor não gostou, mas eu falei que o Sport teve oportunidade no segundo tempo para empatar, botou bola na trave, teve pênalti que não foi marcado. Diante da equipe do Atlético Goiás, o Sport empatou o jogo, poderia ter ganho, não marcaram o pênalti e tudo mais. Então não entendi a razão da torcida do Sport estar protestando, sério mesmo, a não ser que seja o lado político aí, porque a gente está vendo que vai ter eleição aí no Sport, e essa preocupação em relação à questão do lado político. Será que foi isso? Se foi isso, está errado, torcedor. Protestar com o time jogando bem, o time querendo, isso é errado. Não acho que o Sport, os jogadores e o time mereçam isso nesse momento. Esse é um aspecto que eu acho que não é torcedor do Sport que foi protestar.
Foi alguma situação diferente protestar na chegada do time lá de Goiás, de Goiânia, depois do empate com o Atlético de Goiás. Eu acho que, na minha visão, o time do Sport, no momento, está uma crescente. O técnico Daniel Paulista está fazendo um bom trabalho. Não vejo uma razão para criticar o Daniel Paulista toda hora, como o pessoal na rede social fica fazendo. Não vejo necessidade de toda hora estar... Ah, porque o Sport não, dá tempo ao tempo. O Sport começou bem, o brasileiro. Está na parte de cima da tabela. Está aí brigando na nona, décima posição. Tem um jogo nessa quinta-feira, no estádio da Ilha do Retiro, contra o Santos. Depois tem contra o São Paulo em casa. São dois jogos difíceis, são. Mas se o Sport jogar bola, determinado, buscando objetivo, acho que o Sport tem condição sim de vencer as duas partidas e ir lá para cima, torcedor. É acreditar nesse time que o Daniel Paulista tem feito um bom trabalho. Tem feito um trabalho, inclusive, na minha opinião, um trabalho tático interessante, novo, um trabalho realmente diferenciado. Está dando oportunidade a quem está querendo jogar. A gente vê, por exemplo, um Bruninho entra no time, quer espaço no time ali. Quer dizer, a gente nota isso. O Sport tem opções, inclusive, jogadores que estão voltando, como Rafael Thierry, que vai ficar à disposição. Quer dizer, tem vários jogadores que estão aí querendo lugar ao sol. E o time do Sport tem essa questão. Ricardinho, por exemplo, bem provável que ele já entre de frente contra o Santos no lugar do Betinho, que não foi bem. Mas olha, você viu a postura do time do Sport é outra. Não sei, muita gente criticando o Maílson pelos gols. Tem o Luan Poli aí, tem o Carlão. Então, quer dizer, tem opções do técnico Daniel Paulista para tentar ajeitar esse time rubro-negro. Acho que não é o momento da torcida ficar pegando no pé o tempo todo do time e de protestar, sem razão nenhuma. Sério mesmo aqui, eu não acho razão nenhuma para o torcedor ir protestar no aeroporto com o time numa campanha dessa, torcedor. O que é que o torcedor queria? O Sport tivesse goleado, vencido os três jogos, né? Não é assim que a banda toca. O Campeonato Brasileiro é um outro nível. Como diria o Bruno Henrique do Flamengo, é um outro patamar. Então é mais ou menos por aí que eu penso em relação ao time do Sport. É, nada de criticar, é dar oportunidade para os jogadores que o Daniel Paulista vem dando e não achei, aqui fica o meu repúdio realmente à atitude da torcida do Sport Clube do Recife. Aliás, uma nota também da direção do presidente Milton Bivai, da direção do clube, de repúdio a isso. O Lucas Venuto mesmo acabou dando entrevista dizendo que não entendeu nada. Também não entendi nada, viu, Lucas Venuto? Não entendi nada, mas se for a questão política, aí está errado completamente. Né? O torcedor se passar por essa situação... com o clube jogando bem, ganhando, estando bem, eu não vejo essa preocupação. A outra situação que eu queria comentar aqui é sobre o Richelli. O Richelli acabou ganhando na justiça a sua rescisão, vai para outro clube e vai brigar agora com o Sport ou vai ter um acordo para ele receber o que ele tem direito e o Sport pagar o que deve pagar. Acho que é justo, ele não quer ficar, o Sport também não tem interesse. E tem esse aspecto. Acho que o Richelli foi muito importante no começo para ele e para o Sport, se valorizou bastante, depois teve contusão, teve uma queda realmente de produção, não rendeu o suficiente mais, mas é um jogador que vai deixar raízes no Sport. Se identificou muito com a torcida, vibrou com a torcida, brigou pelo Sport, isso foi muito importante. É um ídolo que se vai, que vai para outro clube, que deixa o Sport, mas que deixa com certeza uma história interessante, o Richelli. No Sport Clube do Recife. Tem outro assunto ainda que eu quero conversar com você, torcedor, é sobre a chegada do Rogério. Olha, o que tem de crítica nas minhas redes sociais sobre a chegada do Rogério. O Rogério que passou pelo Bahia, foi pro Ceará, não rendeu, até no Sport ele foi muito criticado quando estava aqui, aí de repente volta. E aí tem uma interrogação. Qual Rogério vai voltar para jogar no Sport? O Rogério que começou no Náutico, que brilhou no São Paulo, enfim... Aquele cara, aquele jogador que realmente era agudo pra dentro, que não é um artilheiro, vale salientar. É um jogador de assistência, é um jogador que dribla, que vai além de fundo, que tem qualidade, mas é um jogador de assistência. Não sei até que ponto realmente tá a condição do Rogério. Mas eu, pensando e falando assim, com meus botões aqui, se a direção, se o Daniel Paulista chamar o Rogério e dizer, oh, Rogério, é a tua oportunidade, cara, é o teu momento, vai aparecer agora pro mundo. Joga a tua bola, faz isso, faz aquilo, pode ser uma opção. E também não sei qual foi a condição financeira que ele voltou para o Sport, como é que ele está nessa questão de salário, de grana, para ele voltar para o Sport. Então vamos aguardar, dá tempo ao tempo, espero que ele realmente faça a diferença e que seja importante nessa caminhada do Sport na Série A, que vai até fevereiro do ano que vem. Então, quer dizer, tem muitos jogos pela frente. Tem uma competição longa, uma competição diferenciada, onde não tem torcida. São jogos, meu amigo, que a gente imagina assim, pô, você vai enfrentar o Santos. Ah, jogar lá na Vila é uma coisa, jogar na Ilha é outra. Mas o jogo, como um campo neutro, sem torcida, ninguém sabe o que é que vai acontecer.
Então, vamos dar tempo ao tempo ao Rogério, vamos dar tempo ao tempo a esse elenco do Sport, e dar moral para o Daniel Paulista, que está aí à frente do clube, levando com unhas e dentes, que o Sport tem problemas, a gente não pode deixar de admitir isso, o Sport tem muitos problemas financeiros, a gestão do Milton Bivar, quando o Milton Bivar chegou, a gestão que ele começou foi só pagando débitos, tapando buraco ali, vendo o que era possível fazer, e fez um trabalho extraordinário. Foi campeão pernambucano, depois classificou a equipe para a Série A, e esse ano foi um ano realmente atípico, onde o time não foi bem no Campeonato Pernambucano, nem na Copa do Nordeste, nem no campeonato nem na Copa do Brasil, e no Campeonato Brasileiro está começando bem. Então eu vejo que é mais ou menos por aí que a banda toca. Deixa eu falar aqui dos nossos parceiros, Loja Online Pitu, seu boteco na internet, do Frei e Excelsior Seguros. E deixa eu falar também da Via 1, galera. Tá chegando aí o aplicativo de mobilidade urbana Via 1. Pensou número 1, pensou Via 1. Via 1 é show de bola. Aliás, você que é motorista, atenção. Olha, tem esse QR Code que tá aqui, ó. Tá aparecendo agora aqui, isso. Você aponta a câmera do seu celular para esse QR Code, vai levar você para o aplicativo para você se cadastrar e virar motorista do aplicativo Via 1. Então corre, aponta a câmera para o celular aqui para esse QR Code. Tá falado? É Via 1 mesmo, galera. São os nossos parceiros aqui no canal. Opa! Sim, estamos juntos aqui de novo. E se estamos juntos, não estamos o quê? Separados! Via 1! Em todo o Brasil, usaremos uma só via. Via 1! Yes, ma'am! A via que vai! A via que vem! A via do sucesso! É isso mesmo! E você, tá conectado conosco para que juntos, um só, seremos mais fortes no Brasil inteiro? Vem com a gente nessa via! Vamos embora? Partiu! Lojaonline.pitu.com.br, seu boteco na internet. Acesse o site, faça seu pedido e receba a sua Pitu em casa. Do Frei, de todo santo dia. Excelsior Seguros, uma empresa nacional com matriz ativa no Nordeste. Faça Excelsior Seguros na sua residência e empresa e fique tranquilo. Sofreu um acidente no trânsito? Dirija-se a Excelsior Seguros e saiba como receber a indenização. No ar ou na terra, com Excelsior Seguro Aeronáutico, o seu patrimônio estará garantido. Ligue e saiba mais. Excelsior Seguros, desde 1943, cuidando do seu patrimônio, da sua família e da sua vida. Valeu, galera, são os parceiros aqui, a gente sempre agradece de coração. Isso, chega mais, chega mais. Olha, deixa eu falar aqui também, claro, né, do meu canal no YouTube, que você sempre dá um like, se inscreve, ativa o sininho, compartilha o vídeo. Mas não esquece de deixar o like aqui, que é muito importante pra gente, aqui embaixo, tá bom? Isso, galera, beleza? youtube.com/RobertoNascimentoTV, esse é o seu canal. Falou, galera? Assim que termina os jogos, a gente comenta aqui, na medida do possível a gente coloca os lances, os gols. Bom, isso pra você ficar logo bem informado e acompanhar de perto aqui no YouTube. youtube.com/RobertoNascimentoTV. Faz uma coisa, vai lá no meu Instagram também, tem muita promoção, tem informações para vocês sobre os jogos, enfim, tá muito legal o Instagram lá, @RobertoNascimentoTV. Beleza, galera? Fica na paz, fica com Deus, valeu!